Esporte, no futebol profissional, os times seguem atrás de reforços para esta temporada. Algumas contratações de peso já aconteceram, né, William Lopes? Oi, Ana, boa noite. Boa noite para você que nos acompanha aqui na Rede Vida. É, estamos aí no futebol profissional, estamos acompanhando a copinha, evidentemente, aqui na Rede Vida, inclusive, mas o futebol profissional está se mexendo, os times estão voltando aí ao trabalho, as competições estão retornando e, claro, muita especulação em jogo, algumas contratações, umas de peso. Luiz Soares. Sendo contratado pelo time do Grêmio, isso é um retorno de Marte mu muito grande, né? Porque imagina que vai ser vendida, é, o que o torcedor vai, vai conseguir vender é, a camisa, comprar a camisa do Luiz Soares do time do Grêmio. Então isso é um retorno garantido para o clube, que vai ter também um grande jogador, um goleador, um artilheiro, que tem nome mundialmente falando. Então, todo mundo quer. Está no estádio para acompanhar e assistir um jogo do Luiz Soares, né? Lembra do Ronaldo no Corinthians? Também foi uma jogada maravilhosa de marketing para o Corinthians e também pela capacidade do Ronaldo. E o Corinthians, olha só, o Corinthians fez uma proposta para o Cristiano Ronaldo. É verdade. Ele acabou indo para o mundo árabe, vai jogar lá na Arábia, mas teve uma proposta do Corinthians sim para o Cristiano Ronaldo. E com um salário parecido com o da Europa. Só que o mundo árabe chegou com 20 vezes mais e aí levou o Cristiano Ronaldo. Agora imagine aqui no futebol brasileiro um Cristiano Ronaldo jogando e atrair público em todas as partidas, mesmo os adversários querendo assistir o Cristiano Ronaldo aqui no futebol brasileiro. Para o nosso futebol seria maravilhoso, para o marketing seria maravilhoso. O que ia vender de camisa do Cristiano Ronaldo? Tudo isso conta. Então o Corinthians fez uma proposta, acabou não dando certo. Mas. O que está dando certo é no Flamengo. Né? O Flamengo tem uma competição agora, o um Mundial, que vai ser disputado no mês que vem. Pode ser campeão mundial, vai brigar pelo título, pelo menos. Tem Real Madrid, sim, mas. É, o time está se reforçando, manteve as principais peças e continua se reforçando. O Gerson acabou chegando agora, sendo uma grande contratação, retornando para o time do Flamengo, que continua muito forte para essa temporada. Vamos ver o que, que vai acontecer nesses próximos dias com o futebol brasileiro se mexendo com essas grandes contratações também.